Fala aí, turminha, tudo bem com vocês? Então, voltamos aqui com mais um vídeo de Roblox Land. E no vídeo de hoje, galerinha, a gente vai estar falando dessa nova atualização, gente, que é a nossa nova NPC, a Taylor. E, galerinha, essa atualização é basicamente uma sequência da atualização da semana passada, que foi dos bichinhos de pelúcia. Eu fiz um vídeo, foi postado hoje no canal, ensinando como fazer as pelúcias. Se você ainda não viu, eu vou deixar aqui o card do vídeo. Vou deixar o vídeo no final aqui do vídeo, vai estar um card onde você clica, você vai direto assistir o vídeo. E, gente, o que a gente vai fazer hoje é atualizar vocês de tudo que foi atualizado na atualização. Então, galerinha, a gente vai lá na ilha, porque, galerinha, foi adicionado um novo NPC, que é a Taylor. E, galerinha, a Taylor, ela vai trabalhar justamente fornecendo itens que precisamos para fazer os nossos pelúcias. Então, gente, foi uma atualização muito importante. E, galerinha, não foi só essa atualização, mas como vocês podem ver, galerinha, agora vocês podem comprar o rolo de linha para poder fazer seus bichinhos. Eles estão custando aí em torno de 6 mil de moedas do jogo. Então, galerinha, se caso você achar dificuldade de ter flores ou quer fazer alguma coisa e não quer esperar, você pode estar gastando seu dinheirinho aqui na Taylor. E, galerinha, até no vídeo anterior que eu postei falando sobre como construir as pelúcias, antigamente, gente, ficava aqui, ó, na semana passada, ficava aqui os botões. Agora, galerinha, eles ficam aqui todos juntinhos com a Taylor. Então, gente, vamos lá para mais uma atualização, gente. É, a atualização também que teve aqui, nessa última atualização, foi aqui na mesa, gente, de pintura. Agora a gente tem cores pastéis, galerinha. Todas essas cores foram adicionadas. Cores pastéis, cores um pouquinho mais clarinha, enfim. Então, além de toda a atualização que foi feita dos pelúcias, agora também nós temos novos blocos, galerinha, que são esses blocos pastéis. E, gente, uma das coisas também bem legais que foi feita também é que o John não vende mais botões. E, gente, agora aqui na Wizard Boys, agora ele usa um novo efeito de arco com seus ataques carregados e ataques mais rápidos. O número de dano ao lutar contra mobs agora são do lado do cliente. E, galerinha, foram removidos também, gente, ícones de ocultação de menu de permissões, e também foi adicionado ícones no menu de configurações. E, galerinha, como eu falei para vocês, aqui os ataques agora da Wizard Boss agora, gente, estão muito mais violentos e muito mais legais também, gente, diga-se de passagem. E também, galerinha, outra coisa que foi mudada aqui no jogo é que os gazebos, que são tipo um coreto, né, da atualização das borboletas, também foi renomeado, agora tem nomes. E, galerinha, uma das coisas mais legais que atualizou nessa atualização foi, gente, aqui no menu de configurações, o botão de PVP. O que significa, galerinha? Esse botão, galerinha, é de player versus player. Ou seja, você pode ativar o botão bem aqui na barrinha dos menus. E, galerinha, você e a pessoa que você vai duelar também precisa ativar. Se um dos dois estiver desativado, não rola duelo. Mas, galerinha, se tiver ativado, gente, a gente consegue tirar dano. E foi bem legal, chamei o Tavinho, gente, para fazer aqui uma experiência. E, gente, foi muito divertido. O Otávio sempre é muito divertido nos jogos. Então, gente, foi uma bagunça. A gente fez aqui várias lutinhas. Ele tá com um avatar bem engraçadinho. Tá parecendo um... Como é que eu vou te dizer, gente? Aqueles bobo da corte, sabe? Mas tá muito fofinho. Ele tá baixinho porque ele gosta de jogar Murder assim, pequenininho. Então, gente, foi bem legal. Eu achei muito divertido. Depois a gente vai fazer outros testes nas arenas e também, gente, lá onde fica os mobs, para ver se a gente consegue também lutar lá, enfim, fazer uma batalha. Então, gente, foi bem legal. Então, assim, gente, além disso, o que também mudou foi corrigido um bug que fazia que
com que os jogadores atacassem outros sem o PVP ativado. Tava rolando isso, gente, as pessoas estavam tirando dano de outras pessoas que estavam com o PVP desativado. E também, galerinha, foi corrigido um bug que fazia com que os mobs não tomassem ou causassem dano aos jogadores. Ou seja, os jogadores estavam lá lutando e os mobs não estavam tirando dano dos jogadores. Também foi legal, uma pena que eu não peguei isso. Mas então, gente, essa foi a pequena atualização que teve, gente. E para não dizer que não tem mais nada, gente, foi removido o ícone de ocultação no menu de permissões. Algumas coisas foram mudadas. E, gente, também aumentou o preço do abacaxi de 92 para 96 e diminuiu o preço de venda do espinafre de 18 para 15. E, gente, mudando aqui de assunto, eu fiz um duelo com o Otávio a estilo King Kong versus Godzilla. A gente ficou aqui lutando, gente, foi muito legal. A casinha do Otávio é muito bonitinha. Faz um tempão que eu não vim aqui, gente, a casa tá meio largadinha, que faz muito tempo que a gente não faz nada aqui nos lands do Otávio. Mas, gente, mesmo assim a casinha dele continua super bonitinha e fofinha. Eu gostei muito dessa atualização, gente, eu tinha prometido vocês. E, gente, outra coisa também que nós fizemos aqui no jogo foi, gente, uma coisa que eu dei uma dica pra vocês. Todos os dias, normalmente, eles sempre ativam missões diárias novas. Então, eu até comentei no vídeo anterior para que vocês deixassem, gente, sempre que entrassem novas missões, que vocês deixassem ativado. Por quê? Conforme você vai fazendo as coisas na ilha, você vai cumprindo as suas missões. Tá bom. Então, galerinha, a dica de hoje do vídeo é você deixar as missões diárias todas em start, todas em andamento. Por quê, galerinha? Você vai ali regar uma plantinha, regar uma florzinha, pega uma maçã, pega uma laranja, pega... Você vai ver que você aos pouquinhos vai estar fazendo as missões. E aí isso acaba te gerando dinheiro. E também, gente, completa as missões que precisam ser feitas. Às vezes vai ficar faltando uma coisinha ou outra e você termina logo, já termina essa quest para vir outra. E, gente, é bem legal estar fazendo as missões. É bem satisfatório você terminar de fazer ali, receber o seu sua notificação de que sua quest foi terminada com sucesso. E galerinha, eu vou estar fazendo aqui para terminar o vídeo meu último bichinho de pelúcia, porque eu percebi que um ficou faltando, ele era bem parecido aqui e eu não consegui enxergar direito. E agora eu tô vendo que faltou um, então eu vou estar fazendo aqui, gente. Foram 11 bichinhos de pelúcias lançados, sendo um, gente, que foi de um jogador, que eles fizeram exclusivo, que quem tá fornecendo esse ursinho é justamente o DV, que é um jogador que faz, um youtuber que sempre tá fazendo vídeo de Island, ele não é do Brasil, então, gente, ele tá fazendo, não sei, acho que forma de lives, ele tá fornecendo essa pelúcia, ele tem alguns, acho que 5 mil, disponíveis para doar. Então, assim, eu não sei exatamente como faz para conseguir, a não ser mesmo participando dos vídeos, e não sei como faria para estar chegando isso dentro do Island, mas com certeza ele vai estar lá dando todas as dicas, claro, caso vocês queiram estar se informando sobre esse novo, esse bichinho de pelúcia exclusivo desse player, que é o DV. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu amei essas cores pastéis de bloco, gente. São super lindos para quem gosta de fazer coisas de casa. Ficaria lindo para fazer uma parede, uma coisa assim. Tá bem bonito. Eu tô gostando muito das atualizações do Island. E, galerinha, se você tiver alguma dúvida, alguma sugestão, é só vir aqui, galerinha, deixar um comentário. Normalmente eu respondo a todos os comentários que deixam aqui. E, gente, pode compartilhar. Se você não é inscrito, se inscreve aqui no canal, gente. A gente tá sempre fazendo vídeo de Island. Estou aí desenvolvendo a minha ilha junto com vocês. Estou postando tudo que eu faço aqui normalmente. Pelo menos o resumo de tudo que eu faço. E, gente, aqui, ó. Esse aqui foi o último bichinho. Muito lindo, gente. Eu amei essa atualização. Um super beijo, galerinha. Até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.